Beyoncé e Lilia Schwartz. É só sobre o lugar de fala? Eu decidi fazer esse vídeo porque essa semana eu tive uma conversa com uma amiga minha, que é roteirista, e a gente estava conversando sobre a velocidade com que as pessoas dão opinião sobre as coisas e reagem sobre as coisas, né? Eu consegui um link aí pela internet para assistir Black King da Beyoncé, que ainda não tá disponível no Brasil, pelo menos até a hora e o momento que eu estou gravando esse vídeo. E tem tanta referência dentro desse filme, né, que eu não consegui absorver tudo e eu trabalho com audiovisual. Mas tem um monte de gente por aí, já assim, enlouquecida, né, falando várias coisas, fazendo várias críticas sobre o trabalho da Bey, né. E então eu decidi fazer esse vídeo para contribuir com 5 pontos que eu acho fundamentais pra gente entender essa treta que está acontecendo, né. Porque no meio de todas essas discussões que eu vi, eu consegui apreender de forma geral um certo discurso sobre o lugar de fala, que é um pouco leviano, né? E aí eu quis trazer mais informações a respeito, para quem estiver meio perdido também ter alguma informação de qualidade sobre essa questão, né? Porque no Brasil, todas as questões raciais acabam caindo nessa mesma discussão de lugar de fala e se branco pode ou não pode falar, né, de pessoas pretas, de artistas pretos, de personalidades pretas, de enfim, sempre a gente acaba nessa mesma discussão. Então, tô fazendo esse vídeo hoje pra gente aprofundar minimamente, porque não tem como num vídeo no YouTube, né, um vídeo curto, que é a proposta desse vídeo aqui, espero conseguir, né, se aprofundar tanto, mas pelo menos pra gente iniciar essa discussão. Então, contextualizando pra você que tá muito, muito, muito perdido, dia 31 de julho, a Beyoncé lançou Black King, que é um musical, é um álbum visual que ela fez em parceria com a Disney, pra uma plataforma da Disney. Ela dirigiu, roteirizou, fez a produção executiva, ela canta, ela atua, enfim, gente, Black King é quase a Beyoncé em si. Tem várias referências a outros momentos da carreira dela, mas também tem outras referências ali que eu confesso pra vocês que, né, como só assisti uma vez, eu ainda não consegui absorver tudo. Eis que na tarde do dia 2 de agosto estávamos nós aqui tranquilos, né? E a Folha solta um texto, solta uma publicação escrita pela Lilia Schwartz, onde ela faz uma certa crítica a esse trabalho da Beyoncé. E aí começou toda a patifaria, né? Porque todo tipo de reação, todo tipo de confusão, gritaria, a internet quebrou, enfim. Eu vou falar pra vocês aqui os 3 pontos da crítica da Lilia Schwartz que foram os mais polêmicos. O título foi bastante polêmico, que diz assim: filme de Beyoncé erra ao glamourizar negritude com estampa de oncinha. O subtítulo diz que diva pop precisa entender que a luta antirracista não se faz com pompa, artifício hollywoodiano, brilho e cristal. E a parte final do texto dela, né, já o corpo do texto, né, que diz: quem sabe seja a hora de a Beyoncé sair um pouco da sua sala de jantar e deixar a história começar outra vez em outro sentido, né? Em relação a isso, já adianto, né, que a Lilia Schwartz, ela fez uma live com um jornalista aqui do Rio de Janeiro, no Instagram, e ela já se posicionou a esse respeito, ela se desculpou, né? E ela disse, inclusive, que ela não foi responsável por esses títulos aqui, né, pelo título e subtítulo. Ela se responsabiliza pelo artigo, mas ela não se responsabiliza pelo título e pelo subtítulo, que no caso não foi ela que escreveu. Pra quem já acompanha o canal há algum tempo, a gente tem uma série chamada Narra Preta, onde a gente discute várias questões aqui do audiovisual, né, questões raciais. No primeiro episódio dessa série, eu falo sobre a questão dos gatilhos mentais. Então, eu acredito sim que, de fato, a Folha tenha uma equipe, né, que cuide pra criar títulos interessantes pra levar a audiência a clicar, né? Então, basicamente, a treta tá é isso aí, tá, gente? Só pra realmente trazer um contexto aqui pra nossa discussão. E se você não sabe quem é a Lilia Schwartz, eu vou te dizer agora. Ela é uma mulher branca, ela é antropóloga, historiadora, escritora, colunista, e ela tem produzido, né, sua obra acadêmica, ela
gira bastante em torno das questões da negritude, né? E dessa questão do racismo. E até mesmo por isso, a Lilia, ela tem sido, né, pelo menos até que ela faça essa publicação, bastante respeitada. Porque essa produção da Lilia dialogava bastante com os nossos interesses, né? E aí, quando ela faz a publicação, existe essa tensão e a reação das pessoas foi de bastante crítica à crítica que a Lilia Schwartz fez. Se você ainda não ligou o nome à pessoa, tem uma pesquisa bastante famosa que a maioria das pessoas citam em conversas e tal, que é aquela pesquisa da USP que fala que 98%, né, dos entrevistados dessa pesquisa reconhecem que existe o racismo e conhecem uma pessoa racista, mas 97% dessas mesmas pessoas não se reconhecem como sendo pessoas racistas, né? Então a Lilia Schwartz é uma das responsáveis por esse estudo, né? Pela divulgação desse estudo. Uma outra forma também de entender quem é a Lilia Schwartz, ela foi uma das professoras, né? Dos intelectuais que assinaram o manifesto em 2006 contra as cotas raciais nas universidades. É uma forma menos usual, é uma forma que eu não tenho visto muito por aí, mas é uma forma também de a gente reconhecer quem é a Lilia Schwartz. Então, como eu falei pra vocês, a Lilia Schwartz, ela se desculpou, né, nessa live no Instagram desse jornalista, falando que ela, inclusive, se arrepende de ter escrito o texto, se ela pudesse voltar atrás, provavelmente ela não teria escrito, né, etc, etc. E assim, sendo bem evidente sobre o que eu penso sobre esse pedido de desculpas, eu realmente acredito que ela possa, sim, ter refletido sobre essa questão e que seja um pedido de desculpa sincero. Mas como profissional da comunicação, né, eu preciso dizer que todo mundo, né, enfim, que trabalha com isso sabe que a forma mais rápida de se recuperar uma reputação é o pedido de desculpas, né? Isso é um manual, isso já é conhecido, né? Então, quando você tem a sua reputação maculada de alguma forma, manchada, arranhada, o pedido de desculpa é o caminho mais fácil para se recuperar a sua reputação, né? Demonstrar que você errou, reconhecer o seu erro e continuar a sua vida normalmente. Eu achei um pessoal dizendo, tanto nos comentários da própria folha, né? Da própria matéria que a Lili escreveu, como em outros blogs e sites por aí, né, e comentários na internet de pessoas brancas, conservadoras, dizendo que a Lilia Schwartz, ela tá sendo mordida, né, pelo próprio monstro que ela ajudou a criar, né, desconsiderando totalmente o ano de 2006. Mas, tudo bem, as pessoas estão lá expressando todo o seu racismo normal, nada de anormal, né? Mas o que me incomodou foi não ver no pedido de desculpa da Lilia Schwartz, e aí eu não sei se de fato essa discussão não chegou pra ela, enfim. Mas eu senti falta de um posicionamento em relação a isso, né? Porque ela disse que tá nesse processo de escuta e de observação. E eu realmente senti falta de um posicionamento. Porque, como dizia minha avó, quem cala consente, né? E aí, de repente, será que é isso que ela pensa também? Que ela tá sendo mordida pelo monstro que ela ajudou a criar? E muitas vezes, não estou dizendo que é o caso da Lilia Schwartz, né? Os intelectuais brancos, eles se aproveitam, né, da nossa experiência humana, né, da nossa vida, da nossa realidade. Ganham dinheiro escrevendo livros, ganham dinheiro com pesquisa, ganham reconhecimento em cima da nossa vivência e nunca se comprometem de fato, né, nunca se comprometem com a nossa causa, com a nossa questão. Então, esse silêncio, pelo menos até o momento que eu estou gravando esse vídeo, em relação a essas falas conservadoras, que eu percebi esse silêncio da Lilia Schwartz, me incomoda bastante. Agora que eu já contextualizei toda a questão, eu vou falar com vocês os 5 pontos que eu acho fundamentais para quem quer minimamente entender de forma séria essa discussão. E eu vou começar o primeiro ponto falando sobre o lugar de fala. Eu não gosto muito desse termo, eu acho que ele é pouco explicativo. Então, eu prefiro usar o termo lugar de onde se fala. Que aí a gente deixa evidente de que todo mundo fala de um lugar. Todo mundo vai ter uma experiência diferente do outro. E é óbvio que eu, por exemplo, sou atravessada por questão de raça, por questão de gênero, por questão de classe, por diversas questões geográficas. E não é diferente com a Lilia Schwartz, não é diferente com qualquer pessoa
né, que esteja dividindo aí essa experiência humana nesse tempo, em qualquer outro tempo. E ser branco não é sinônimo de neutralidade. Tanto quanto ser negro também não é sinônimo de neutralidade. Ninguém é neutro, ninguém está falando de um não lugar, todo mundo fala de um lugar. Por isso, passem a utilizar a expressão lugar de onde se fala. Eu acho que talvez assim fique mais didático para certas pessoas que gostam muito de deturpar as coisas que a gente fala. Então quer dizer que uma pessoa branca não pode falar de uma pessoa preta? Bem, aí vou dar a minha visão para vocês. Eu acho que pode sim. Pode falar, pode opinar, pode criticar, né? Mas você está falando de um lugar. E aí agora a gente vai para o segundo ponto, que é... Eu tô com uma colinha aqui, tá, gente? Que é muita informação. Achar que pode falar de tudo com propriedade, mesmo sem ter profundidade necessária para falar sobre o assunto. É grande esse tópico, mas tinha que falar tudo isso. Esse trecho do final, do texto da Lydia Schwartz, que ela diz, né? Quem sabe seja a hora de Beyoncé sair um pouco da sua sala de jantar, etc, etc, etc. O que, que esse trecho mostra para mim, né? Que ela não compreendeu a complexidade dessa obra, né? E até porque ela não tem a profundidade necessária para falar do assunto. E esse não é um problema da Lydia Schwartz só. É um problema da branquitude. A branquitude, ela não entende o seu lugar. Ela não entende que ela fala de um lugar. Ela não entende que esse lugar limita a visão dela sobre um assunto. Se você quer estar bem informado, você provavelmente vai querer ouvir as opiniões de pessoas que são mais qualificadas sobre o assunto. E essa pessoa não é Lydia Schwartz, não é um monte de gente que tá falando um monte de besteira por aí. Porque vamos lá, gente, não tem nada mais constrangedor do que aquele amigo que a gente tem, que às vezes não entende muito sobre um determinado assunto, mas ele quer falar como se ele fosse o entendido do assunto, sabe? Isso, assim, para além de uma coisa... chata, é constrangedor para a própria pessoa. Então, assim, não façam isso, sabe? Não falem de assuntos, assim, com tanta propriedade como, né? Falem, mas dentro da humildade de saber de que você não é um especialista no assunto. E aí, nesse sentido, eu queria trazer aqui um texto que eu li que eu achei muito legal, da Asen Jerry, chamado Black Skin, uma análise afro-referenciada do novo álbum visual da Beyoncé. Eu vou ler só um trechinho aqui pra vocês, que diz, abre aspas, a obra é lotada de afro-referências. Achei pertinente discuti-la sob essa perspectiva, utilizando o conhecimento sobre África que adquiri ao longo de 17 anos. Da graduação ao pós-doutorado, estudando literaturas, artes, história, filosofias do continente. Fecha aspas. Então, eu acho que isso deixa muito evidente de que, por exemplo, Asen Jerry seria uma pessoa... Seria não, né? É uma pessoa muitíssimo mais preparada para entender a complexidade do trabalho da Beyoncé e fazer uma crítica num jornal, né? E aí a gente precisa entender que pacto narcísico é esse que a branquitude tem, né? Que só enxerga esse filtro, né? Que só enxerga brancos, né, e nunca reconhece talentos pretos que têm muito mais a contribuir com a discussão, né? Então, acho que essa é uma outra questão do lugar de onde se fala que a gente precisa discutir. Eu não vou me aprofundar aqui, mas, enfim. Essa semana, eu estava assistindo a uma aula da professora Fátima Lima, que é uma maravilhosa, uma querida. E eu tô trazendo um pouco do que eu absorvi dessa aula também para essa discussão. E ela falava muito sobre isso, o poder que a branquitude tem historicamente de nomear o outro, né? Então, quando eles colocam lá no título, no subtítulo, que o filme da Beyoncé erra, né? E que a diva pop precisa entender, né? A gente precisa entender o seguinte, que as ações que nós temos no presente... elas são ações que têm memória, elas vêm de algum lado, elas vêm de algum lugar, né? E aí eu não vou me aprofundar, mas a palavra escravidão significa alguma coisa para vocês? Porque para nós, pessoas pretas, representa muita coisa. O que nos leva ao quarto ponto, que é colocar o seu regime de verdade como verdade absoluta, que também foi uma outra reflexão da professora Fátima Lima, que eu achei incrível. E eu quis muito trazer aqui também. Eu queria ler também só uma partezinha aqui
desse artigo da Asa Ingeri, que ela fala sobre pluripossibilidades de análises. Entende? Pluripossibilidades de análise. Pluripossibilidades de análise. Pluripossibilidades de análise, sabe? Se a gente organizar direitinho, todo mundo pode falar, mas fale com respeito e, principalmente, fale do seu lugar. Acho que isso é importantíssimo. E o último ponto que eu queria trazer aqui para vocês também é o afrofuturismo, né? Que é, basicamente, o estilo do filme que a Beyoncé fez, né? Do Black King. E eu vou ler para vocês o que é afrofuturismo. E é uma definição que tá, sabe aonde? Na Wikipédia. Sabe, então, às vezes, só dar uma gugada já te livra de um constrangimentozinho. Vou ler pra vocês. O afrofuturismo é uma estética cultural, filosofia da ciência, filosofia da história e filosofia da arte que combina elementos de ficção científica, ficção histórica, fantasia, arte africana, arte da diáspora africana, afrocentrismo e realismo mágico com cosmologias não ocidentais para criticar não só dilemas atuais dos negros, mas também para revisar, interrogar, reexaminar os eventos históricos do passado. Tem uma fala da Nathalie Neri num TED, e eu vou ler aqui para vocês. Se a ficção é aquilo que não existe, e se o futuro não existe, não seria ele também uma ficção? E a própria Lilia Schwartz disse que viu pessoas falando isso pra ela, que ela achou bem interessante, sobre o direito que o negro tem de ficcionalizar sua própria realidade, né? É isso, né? Não tem nada mais pra dizer, acabou o vídeo. Não tô brincando, mas é isso. A Nathalie Neri traz essa discussão, né? Ela fez um TED falando sobre afrofuturismo. E a Lilia Schwartz é uma historiadora, né? Então eu achei bem estranho sobre ela em não ter absorvido essa discussão, que foi algo que eu aprendi nos primeiros semestres do meu curso de história. Também tem o autor Fábio Cabral, que é um homem preto também, e ele traz uma definição muito legal do afrofuturismo, que é recriar o passado, transformar o presente que nos é imposto e projetar um futuro através da perspectiva preta. E tá também numa entrevista que ele deu aí na internet, então é super fácil de achar. Ele também fala uma coisa muito legal, que é descendemos dos pioneiros da humanidade, né? Porque a história que nos tem contado sobre isso, né? Sobre a nossa existência, sobre a nossa identidade, é que nós descendemos de escravizados, ou de escravos, né? Dos mais conservadores. Mas a verdade é que quem definiu o início dessa história, né? Quem decidiu o ponto de partida de que ia começar a contar essa história para nós foi a branquitude. E quando a Beyoncé decide contar essa história, quando vários outros artistas e também artistas do audiovisual em si querem contar a nossa história a partir de um outro ponto de vista, a gente sempre acaba nesse tipo de crítica desnecessária que tira o foco de toda a complexidade da obra. E uma coisa que me incomoda bastante, né? A gente discute pouco o artista. Se perde essa dimensão do reconhecimento do artista. E a gente passa a ficar discutindo questões, sabe, periféricas, que precisam, sim, ser discutidas. Mas quando se tratam dos artistas pretos, a nossa existência artística é resumida a isso. Né? Como foi com Michael Jackson, como foi com Wilson Simonal. Eu não estou passando pano para Wilson Simonal, mas a gente precisa entender que ele também foi fruto de uma injustiça, né? Provocada, muito incitada pela mídia. Né? Então eu acho que é uma outra coisa também que a gente precisa pensar. Vamos discutir mais os nossos artistas, vamos reconhecer mais os nossos artistas pretos. Né? E nesse ponto, o artigo da Asa Ingeri é impecável, porque ela consegue sair dessa discussão, né, dessa polêmica, e ela consegue analisar a obra, porque ela, sim, é uma mulher que tem capacidade, que tem profundidade para tratar do assunto, e para entender e absorver as referências presentes ali na obra. E ainda falando sobre isso, eu fiquei pensando, né, fiquei refletindo, vocês lembram daquele clipe, né, do Charles Gambino... Ai, eu não sei falar o nome dele direito.
Mas o This Is America, que ele lançou ano passado, se eu não salvo engano. Mas foi ano passado, né, gente? Tanta coisa acontece que a gente fica perdido. E eu fui olhar na internet, por curiosidade, que eu sou uma pessoa curiosa, vocês me conhecem. E eu fui ver ali quais eram as críticas pro This Is America, que tem toda uma perspectiva mais dramática, né? Que coloca o sofrimento do preto e tal. E aí eu comecei a perceber que a obra estava sendo discutida. Né? Então, fica a dica aí, fica a reflexão. É só sobre o lugar de fala, gente? Eu acho que não. E vocês, o que vocês acham? Deixem aí nos comentários para eu saber. Vamos fomentar essa discussão aí nos comentários. Qual é a versão dessa história que vocês querem que nós contemos aos nossos filhos? Como que vocês querem que as crianças negras, que os indivíduos pretos, né, construam sua identidade? Qual é o ponto inicial da história que vocês acham pertinente? Para a branquitude, eu só tenho uma coisa a dizer, não é da conta de vocês. Quem decide isso somos nós. Né? Eu acho que seria muito bom que vocês se colocassem no devido lugar de vocês e deixassem nós decidirmos como nós vamos contar a nossa própria história. Então foi isso, minha gente. O vídeo dessa semana. Tô preparando ainda o vídeo da série Narra Preta. Se você não conhece, tô deixando aqui nos cards. Se você tivesse assistido a série Narra Preta, você não ia estar tão perdida nessa discussão. Tem várias coisas que a gente já discutiu lá. Então vai lá assistir, maratona a série Narra Preta. Vai lá dar like, comente, me ajude a melhorar o engajamento aqui do canal. Gente, eu tô muito feliz com o engajamento do último vídeo. Sério, não esperava o alcance que teve em relação aos outros. Então eu tô muito, muito contente. Tô, assim, muito animada. Recebi muito, muito apoio de vocês pra continuar fazendo os vídeos. Isso tem me animado bastante. Tô me divertindo bastante nesse processo de criar, sabe? Tô me sentindo muito potente. E isso tem sido bastante importante pra minha autoestima. Eu espero que com esse conteúdo eu esteja, de alguma forma, contribuindo para a formação intelectual de vocês também, que seja uma troca, né? Porque eu tô aprendendo muito e eu queria também que vocês estivessem participando comigo nesse processo de aprendizagem. Então é isso, gente. Muito, muito, muito obrigada. Um beijo e até a próxima.